Vou apresentar para vocês um pouquinho hoje do Marco Polo G7-1800 Double Decker Scania K440B 8x2 da Auto Viação 1001. É uma frota de 22 Double Decker 2017 e de um total aí de 130 carros rodoviários da renovação de frota da Auto Viação 1001 no ano de 2017. Chega de conversa e vamos conhecer um pouquinho dessa máquina? Vamos conhecer aqui primeiramente aqui o cockpit do motorista. Pode ver aqui que é um ambiente todo sofisticado, confortável para o nosso motorista. Todo amadeirado aqui o detalhe interno dele. Rico em detalhes. O painel dessa máquina aqui, ó. Da Scania K440B 8x2. Painel individual de controle do piso inferior e do piso superior. Controle de ar-condicionado, TCO, rádio. Rádio também da parte do salão interno. Superior e inferior. Ali nós temos o controlador de imagens da parte interior do veículo, do piso superior e do piso inferior. Você pode notar lá que está acompanhando. Se eu acionar a ré ali, ele vira uma câmera de ré também com sensores. Aqui temos os manetes de acionamento dos bagageiros, né? O painelzão bonitão da Scania. Que ele está indicando que está com as tampas abertas, porque eu estou com as portas do bagageiro abertas para mostrar para vocês. Vocês podem ver que é um belo carro, é o que já de mais moderno no mercado brasileiro. Aí para os nossos clientes, estamos disponibilizando esses veículos no trecho Rio-São Paulo, né, que é o trecho mais movimentado do Brasil. E é o que há de melhor para os nossos clientes no trecho Rio-São Paulo são esses 22 novos Double Decker da Auto Viação 1001. A gente está sempre pensando na satisfação dos nossos clientes, na tranquilidade, no conforto e na segurança de todos. Chega de conversa e vamos conhecer aqui a parte exterior e a parte interior do salão de passageiros. Amplo bagageiro aqui na dianteira também, que transpassa de um lado para o outro. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos começar lá pela parte de cima. Todo amadeirado também aqui, as escadas, o piso dele também, todo bonitão. Esse carro aqui, ele conta com 54 lugares, para 54 clientes aqui no caso, né? São 46 clientes no piso superior e 8 passageiros, 8 clientes no piso inferior no serviço leito-cama. Vocês podem notar aqui, vou mostrar um pouquinho como é o semileito para vocês. Aqui ó, a poltrona semileito, já está inclinada, né? O grau de inclinação dela já é um grau muito bom. Descanso para pernas. Aqui exclusividade, tomadas USB, temos duas por cada poltrona para o conforto da viagem dos nossos clientes. Saídas individuais de ar, aqui os dutos individuais, saída de iluminação individual, saída de áudio individual. Nós temos nele aqui três monitores dispostos, um na dianteira, mais três aqui ao fim do salão de passageiros, dois centralizados, um na traseira. Esse carro ele dispõe também do telefone aqui, o interfone, para contato com o motorista, né? Como ele não tem a portinha lá, o cliente ele tem todo o conforto e a comodidade de falar com o motorista pelo interfone. Esse carro também ele dispõe de 4 tomadas 110 watts, além das individuais USBs, distribuídas uma na dianteira, uma na traseira e duas no centro do veículo. Aqui nós temos aqui também o temporizador de relógio, temperatura interna, temperatura externa, informa se o banheiro, o sanitário está ocupado ou desocupado. Sistema de monitoramento de imagens, tanto da parte superior como da parte inferior do veículo e da parte externa, uma tecnologia que poucas empresas no Brasil têm. Aqui ampla visão, né, do piso superior. Vamos dar mais uma olhadinha para vocês verem aqui do piso superior, 46 lugares. Lembrando também, no piso superior tem frigobar, que é o bonitão frigobar, geladeira. Vamos ver um pouquinho do banheiro aqui para mostrar para vocês. Aqui o banheiro dele fica no piso superior, né, nesse veículo, nesse Double Decker 1800 2017. O banheiro veio para o piso superior, mas mesmo assim é um banheiro com bastante conforto, com bastante qualidade, bastante espaço, né? Ficou bem confortável aqui o banheiro na parte superior. Agora vamos lá para a parte mais gostosa do carro, para vocês conhecerem o salão inferior, que é a parte do leito-cama.
Vamos lá. Aqui, ó, pessoal. 8 poltronas, leito, cama. Para total comodidade e conforto dos nossos clientes. Aqui vocês podem ver que eu deixei ele reclinado já na posição do leito-cama. Ele fica uma cama mesmo, né? Tomadas individuais USB também em cada poltrona. Monitor de TV lá na frente. Ali o relógio também com temperatura, informa se o banheiro está ocupado ou não. A lixeira, mais uma geladeira. Aqui também a gente tem o interfone para controle e comunicação interna com o motorista. Então são 8 poltronas aqui dispostas no leito-cama. E eu acho que é isso aí, pessoal. A gente agradece a atenção de todos e viagem pela 1001. É um belo carro, né, pessoal? O que há de mais moderno aí para os nossos clientes, estamos oferecendo no trecho Rio-São Paulo. A frota mais moderna do trecho Rio-São Paulo é da Autoviação 1001. Então fica aí o nosso muito obrigado, desejamos a todos uma boa semana. E queria dizer para vocês, né, que viajar é bom, viajar com a gente é muito melhor. Então é isso aí, muito obrigado, pessoal. We'll be right back.